Olá, meu nome é Gilda Pereira e sou sócia fundadora da EI Assessoria Migratória, a primeira agência migratória fundada em Portugal. Eu fiz parte da primeira edição do curso de pós-graduação organizado pela Câmara de Comércio e Indústria Portuguesa em conjunto com a Nova. E venho aqui deixar-vos o meu testemunho, dizer o quão útil foi para o meu dia a dia. Eu sou empresária há 6 anos, mas não tinha. A minha formação é de direito, não tinha quaisquer bases para gestão de empresas. Já há algum tempo que eu procurava uma pós-graduação, um curso que me pudesse ajudar. No entanto, tudo o que eu encontrava era bastante teórico. E pensava que não se iria aplicar ao meu caso em concreto. Quando encontrei, através da Câmara de Comércio e Indústria Portuguesa, a primeira edição desta pós-graduação e vendo o seu conteúdo, achei que era exatamente aquilo que eu precisava, para ter os conhecimentos básicos de gestão de uma pequena média empresa, que é o caso da minha. E efetivamente, a pós-graduação é bastante útil, bastante abrangente, aborda conteúdos muito práticos e dá-nos os instrumentos que nós precisamos, para gerir uma pequena e média empresa.